Olá amigos, aqui quem está falando é Paulino Fosso e hoje eu trago mais um vídeo sobre ferramentas, manutenções, dicas, acessórios. Então bora pro vídeo. Bom, recentemente eu fiz um unboxing desse jogo aqui da Bosch, muito interessante, temos diversos pontos a ser observado, é um jogo bastante completinho para quem mexe com parafusar e desparafusar. Outra ferramenta que eu tenho aqui é essa parafusadeira da Inro, isso aqui é uma chave de impacto, gosto também, facilita minha vida nas manutenções automotivas, assim falando, dentro para mexer com madeira também, madeira se encaixa bem. Mas temos pontos com os encaixes dos bits para as mesmas, vamos lá. O que acontece é que eu tenho dois exemplares de bits de cabeças diferentes, de pontos diferentes. Aqui eu tenho a... Esse aqui é um fenda, vou pegar um fenda cruzado, assim dizendo, deixa eu colocar tudo onde que deve ser aqui, e vou pegar um fenda cruzada da mesma numeragem que aqui, eu já tenho um vídeo completo desse jogo aqui. Então aqui eu tenho um P2 pequeno, um convencional, com a traseira semi-comum, vou mostrar pra vocês, e semi-comum que vocês vão ver aqui, um diferencial bem legal. E essa daqui que é uma coisa mais bruta. Então vamos lá. Então o que que acontece? Há uma curiosidade aqui que aconteceu comigo. Eu vi que esse pequeno extensor magnético, que ele é para encaixar bits e fixar brutamente, para fixar, ficar bem preso, para você fazer suas manutenções, né? Ele é bom para esse tipo de mandril, porque, Paulinho, vocês vão entender. Olha, eles parecem até o mesmo mandril, mas temos pontos. Tem até um magnético aqui dentro e outro só um parafuso, porque aqui é um sistema bruto de encaixe, né? Mais parrudo. E esse aqui também, só que esse aqui é mais bruto ainda. A gente até vê essa espessura dos metais internos, mas o sistema é muito parecido. Mas exatamente não são iguais. Por que, Paulinho? Vamos ver aqui. Esse daqui, ele encaixa aqui para seus componentes, mais brutos que seja, e ele vai precisar dessa cinturinha aqui para não soltar, porque ele não tem um ímã interno, então ele vai precisar. Se encaixou muito rápido, não vai soltar, você vai conseguir fazer suas manutenções. Deixa eu ver o foco aqui. Aí, beleza, muito interessante. Só que o sistema dele tem que ter um espaço para ele encaixar. Então, se você fosse colocar aqui um menorzinho como esse aqui, para você fazer uma manutenção bem estratégica, então aqui não está colocado, você tem que fazer assim. Ele semi some, então não dá aí para você utilizar, não vai dar para encaixar com eficácia. Depende bem, aqui no meu ponto de vista não vai ficar tão legal. Então vamos tirar. Agora, já com esse acessório da Bosch aqui, você consegue encaixar, né? Ele tem um tamanho específico, que aqui é o quanto aquele puxa para frente para você encaixar, e esse para trás. Pronto, fica um tamanho bom para você parafusar e desparafusar. Então, esse acessório aqui dá para você encaixar tanto em parafusadeiras convencionais, aqui se encaixa perfeitamente, e aqui também. Então, fica sendo uma ferramenta muito versátil para qualquer tipo de ferramentas dessas rodantes, não qualquer, mas a grande maioria, porque temos diversos exemplares de mandris, mas aqui vai trazer agilidade no processo de manutenção, caso você queira utilizar diversidade de bits, como esse exemplar aqui da Bosch. Exatamente, olha só que interessante. Então aqui abre possibilidades, eu achava que não precisava, né? Mas essa garrinha aqui, ela fixa, vou mostrar a vocês aqui. Então esse aqui é para trás, esse aqui a gente vai pegando os trejeitos, muito interessante. Aí, então alguns bits têm uns diferenciais aqui, olha. Uns bits que vocês vão achar por aí, eles vão ser hexagonal, né? Estou mostrando esses exemplares aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Aí, agora ficou bom. Alguns bits vão ser hexagonais, mas vocês estão vendo pequenas arranhuras aqui. Essas arranhuras é para esse tipo de mandris também, olha. Esses aqui. Tanto esse extensor magnético top aqui, nossa, da Bosch, muito legal, muito top. Tanto quanto esse tipo de mandril. Porém, abre algumas exceções.
Para bits convencionais menores como esse, para esse tipo de mandril, para esse tipo de ferramenta aqui, ele encaixa e fica muito fundo. Então só podemos quando tiver essa cinturinha mais alongada, né? Aí vai encaixar e vai ficar com uma beleza. Mas já que temos esse acessório aqui que dá para os dois tipos, dá tanto quanto para essa ranhura, essas ranhuras vai fazer com que ele, para trás, né? Ele fique e não sai de jeito nenhum, né? Show de bola. Você pode colocar mais exemplares, né? Deixa eu tirar aqui. Muito interessante. Estou pegando os trejeitos ainda e fica bem fixo mesmo. Show de bola. Ou pode colocar qualquer outro exemplar que tenha cinturinha aqui. Show de bola mesmo, hein? Gostei disso. Abre possibilidades. Aí que não saia de jeito nenhum para uma manutenção mais bruta que seja. Então eu gostei bastante desses itens, né? Fica tão preso, fica preso no útero. Venha, venha. Aê, nu, mas fica preso mesmo. É uma coisa para utilizar no bruto e trazendo agilidade, caso você tenha esse tipo de, quer ver? De mandril aqui, né? Mas aí você tem uma furadeira mais top, que tem um verso reverso, etc. Então aí você quer utilizar acessórios de parafusar e desparafusar como esse aqui, que tem diversas opções aí, bastante interessante. Esse aqui é da Bosch, eu já disse. E só que esse negócio de ficar apertando e desapertando via chave talvez não seja tão legal. Então você simplesmente faz só o sistema uma vez, lembrando que esse aqui tem para martelete, no caso que eu utilizo para martelete, com essa dessa presa se encaixa aqui, diferente desse aqui, tá? Mas você encontra esse tipo de mandril aqui com este encaixe aqui, tá? Mas aí você pode adaptar aqui, muito interessante. Deixa eu fechar aqui. Aí fica legal, hein? Fica legal porque daí abre possibilidades. E aqui com a sua furadeira, você tem um encaixe mega rápido agora. Que você é só colocar o bit desejado aqui e faz o verso e reverso. Então temos até algumas brocas que tem a traseira hexagonal que você pode utilizar aqui também, tá? Então é bastante interessante porque trava mesmo. Então facilita e facilita muito. Então até por enquanto eu acho, tô achando show de bola. Vamos conhecer mais itens que eu acho bastante interessante que eu vou trazer pro canal. Esse aqui é um bits diferenciado, é um bits entre aspas, né? É um extensor magnético, que ele tem um ímã aqui dentro também. E ele é da Bosch e ele é similar, porém ele é diferente desse aqui. Esse aqui é para coisas mais brutas ainda, porém ele não vai segurar todos os bits, né? Os menorzinhos vão ficar aí para dentro. Já esse aqui vai segurar todos os bits daqui dessa modalidade aqui, tá? Desse tipo de modalidade aqui que a gente está vendo. Tanto esses só hexagonais com pequenas ranhuras, ou esses aqui que tem uma cinturinha mais parruda que seja. Bom, se você gostou desse vídeo, que quer mais vídeo como esse, largue um joinha, se inscreva, compartilhe, deixe o sininho ligado, que vai fazer toda a diferença. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!